experiment to see how we meet and work together collectively, and one that really tried to challenge the expectation of an audience to be someone who was part of a kind of an experience that was participatory. And so our following project is Folly for a Flyover, which I can imagine in Portuguese is just as difficult as it is to say in English. And so this was the occupation of another disused space below a road in Hackney Wick in East London. And we turned it into, we built a small building that became a cinema and a cafe and essentially a space that could be appropriated by the community. So there was a very different ambition in this project. This project was about trying to involve people who live locally and to provide a space that could be utilized and run and managed by them. And so it hosted lots of different events. It was right by the canal, so we had some boats. We had workshops happening, we had yoga classes. And the idea was that to try and create a kind of myth there, kind of like a narrative that someone had built a house and then they had come along to build the road, but the person in the house refused to move, and so the road had to be built around the house. Of course, none of this is true, but the idea is to try and give the site a sense of history and to make it something that people would sort of talk about, so become a kind of place-making tool. The cinerarium and this project were both temporary. They were just done in the summer. Someone risked their life to do this one for us. And this was a project that was actually quite controversial because it was right next to the Olympic Park in London. And a lot of places in the local area, people had been moved, and lots of community spaces closed so that they could build houses or kind of expensive things to take advantage of the development around the Olympics. And so we really wanted to make visible the fact that there were people living there, there were people who needed space, and the community could take advantage of maybe spaces that were usually considered dangerous or not able to be occupied. The kind of amazing thing about this project was that it wasn't really about the structure. Actually, we didn't use the structure that much. What the structure allowed was that it became a focal point to activate the public space around. And this is the East London Brass Band, who came and played their instruments, and the acoustics were incredible under the motorway. And because everything was so public, it was free to everybody. Even if you wanted to see the cinema, it was open, so we couldn't really ticket it, we could just turn up. And so this project is one that's maybe slightly different in that it was commissioned by the Royal Institute of British Architects, who are a very formal organisation in London. We were interested in looking at playgrounds that used to be built in estates in London. In the 1960s and 1970s, and this was an era that was post-war, where there was lots of new building technologies, and it kind of moved towards high-rise living and concrete as construction material. And it was also a time when the architects had a lot more kind of, maybe a lot more authorship that extended beyond the building, and so they were doing playgrounds as well. And this one is called Churchill Gardens. The estate is the largest estate that was built in the post-war period in London. This structure is called the Flying Saucer. This one is a slide in a tower which sits below a very, very tall building built by the architect Erno Goldfinger, who's a very serious Hungarian man, and it's quite interesting to think of him sitting there doing these drawings, trying to design a sand pit and the slide. And what we realised about nearly all of the structures was that they've all been demolished. And playgrounds today are very, they're very brightly coloured,
They're very concerned with safety, and they're very simple in terms of how they dictate how children should play. Whereas this kind of thing is kind of a mystery. You have no idea. Children are really challenged by this kind of thing, and it's obviously quite dangerous. Our idea was to almost pretend that we had gone out, visited these structures, and like in the cast courts at the Victorian Art Museum, we would go out and take casts and rebuild these structures full scale so that people could experience them how they once were. Only we did it in brightly coloured foam, which is incredibly soft industrial material used in the seats on aeroplanes or packaging, and but it comes in these incredible colours. So like with Cinerolia, this project was very much about taking a material that's maybe overlooked for its aesthetic qualities and really making people kind of look twice for the possibilities for using something which is very cheap and easy to use, and it also kind of looks like concrete. And so, in a way, this was a project that reversed the process. We did the project first, and then it produced a series of research for a process of research for us. So, people would visit Playground, which was in a gallery space as well, so it was inside. And they would play on it, and we would see how these structures may have been used when they were first made. But also, people who still live in the estates came and visited and told us about how they used these playground structures when they were first built. So the project was a provocation. It was a way of kind of trying to make people talk to each other and ask about the possibilities for architecture that may go beyond what we think is possible. And in the world of building playgrounds, not much is possible at the moment. And it was amazing because it really filled this gallery space for children, which I think no one usually is under 50 years old in this building. So that was amazing. So I want to just kind of give you a sense of the range of projects that we do. And although those ones I've just shown are contemporary things, we kind of really work in this way. This is kind of our kind of selection. So we do buildings. This one up here is an art gallery for girls at the university, which is going on site this year. And we have some bigger projects in the pipeline, like a really big greenhouse, which will be in a disused building. But then we have done kind of more similar other things, such as this slide, which is a group slide, so like 20 people could go down at the same time. And then things that are more kind of installations. This was in Vancouver, and it was like an allegory of the good and bad city. And we worked with administrators to try and talk about an image to describe Vancouver and what's happening there. And so I think all of our projects really try and begin a conversation about something that we're interested in. So these were kind of the kind of keywords that I thought really summarized sort of what we were doing. Whilst the projects themselves could be somewhere between art or architecture, the thing that's really connects them is the fact that the process is a part of what we do, and I think for us the process is the work. And so all of this happens at our studios in East London, which is a warehouse. This one's called Sugar House on the right, and this bright coloured one is called Yard House. And Sugar House is an old industrial unit. The area is called Sugar House, this road, Sugar House Lane, which is where we took the name from. And then Yard House is a building that we built collectively as an artist studio. And so the studio was built by these brightly coloured concrete tiles that then have pigment put into them to make them different colours. And the idea of this building is to create a new model for new build art spaces, which are very expensive in London. And so this one was a very cheap construction, but then we wanted to add this layer of kind of something more interesting, something that would be
idea of the backdrop to the yard space where a lot of our public activities happen. So we kind of did a decorated facade, which you can now find on Instagram. We have like a lot of visitors who come and take photos of their dogs, some street fashion shoes. We have some wedding outside. And it's really interesting how this project is kind of advanced in some other world. But our studio is the inside of much more prosaic. It's a space where we have an office, an assembled office, where we share it with carpenters and other makers such as metalwork, and we try and have all these facilities on site with us. And we have a very large space where everybody who works in this kind of complex of studios has access to shared tools and a very large space to work in. So we're able to test things at one-to-one. We have the space and the equipment in order to try and carry out different types of experiments. And the great thing about this is that everyone walks through the space. So you're trying to make something and someone else will see and you have a conversation and they might give you kind of idea about how it might be better to do. Or we would be walking through and see a carpenter building a beautiful kind of object and you can kind of understand through seeing something being made the process and how then to make you design kind of these types of things. This is Steve, one of our carpenters. So we have kind of a big workshop. So the construction site is a really important element to our work. This is Neronium before it became a cinema, creating a sort of an assembly line as a way of building on site, but also inviting other people to come and work with us. So everything on the construction site is really simplified. It's really put into a series of steps so that it's easily accessible to people who don't have any construction experience. And so we test the curtain as a group. We kind of made these weird machines. This is a vacuum former for bending plastic. And these would just be ideas that people would just start making as a way to solve a problem. And then it became a really big endeavour to try and get everything done. I think it was 3 kilometres of sewing to do the curtain. And the same with the folly, it was 11,000 wooden bricks. And they all had to be drilled in 2 places, and then they were threaded through rope, and so it acted like a kind of wall that was tied back to a scaffolding structure. And so this became a kind of, I think it took about a month to build the whole thing. And so the construction site becomes a place of design and making all at the same time. And then kind of the other end of the spectrum, which is where we are kind of more now, is where we're building things ourselves. And we've realized through this process of making how much you have to work with other people in order to kind of realize the project. It's how it's all about organization and strategy. How are you going to design a 3-meter-high structure so that it can get out your front door? How are you going to offload a ton of foam into your studio space? And then on site, the logistics of working with metalwork and then woodwork and then a completely malleable and very precious material that has to look really good at the end so you can't get it dirty. And whilst people are all quite maybe boring problems, they really are at the root of how you navigate a project and how you get something to happen and really coordinate with others. But sometimes we don't even construct our projects. This is a playground we did in Scotland, in Glasgow, and all we did was clear the site and let children play, and all they needed was mud. And then we
started introducing some tools, and they began constructing themselves. And so the project was the construction of the business. Being on site and making was the project for the children, and introducing other things such as fire as a way to talk about responsibility and managing risk. So they would have a fire and they would eat every day. And this is a very poor neighbourhood in Scotland. It's, most children don't even have shoes or coats to be able to even play outside. So part of the project was just to bring some boots for the children to wear to facilitate them being able to play. And so we built very, very little, but we began, we instigated this project. So we also are the owners of this playground to a certain extent. We manage it and employ, this is Robbie, who's the permanent play worker, who we're responsible for his employment. So the project has extended to actually talking about the management of management systems. And so this is the final project that I want to introduce, because I think it really synthesizes this mixture of working as an architect and designer, but at the same time doing it through a process of construction, which really involves other makers and other members of the community or user groups who you're working for. So Granby is in Liverpool, and it just refers to this set of streets, which are made up of a number of houses, which are all empty. They've been abandoned through this kind of process of managed decline since the 1990s, where the local government tried to dissuade residents to leave by just ignoring them. And this is very controversial because at the time, it was a very politically sensitive area. That I think Liverpool has the largest black population in the UK, and there were race riots in the 1980s, and so it's really, the actual urban decline is really tied in with a lot of controversial political and social issues. And so communities really felt that they had been completely abandoned by the people who were supposed to represent them. And they would kind of start to play with this a little bit and kind of try and counter this destruction by small forms of activism, one of which is to be visible, so to decorate their streets, to show that they are still living there, even if it's a very reduced number of people. Even though, to a certain extent, this is kind of what the housing is left like. So yeah, this is the process of planting. This is quite an extreme example, but so we started working with this community because they wanted to bring some of these buildings back into use. So we worked with what we called a community land trust, which is a quite new type of organisation in the UK, where a community can form as a trust to buy property of local authorities very cheap and redevelop it. And the structure is that it separates the value of the house from the value of the land, which means that it's able to be sold more cheaply to maybe people who are in need of housing. And it's owned by the community who can't sell it for profit and can't profit themselves. And so we worked with the community to try and take advantage of the fact that a lot of these buildings had walls that had fallen down or ceilings. So you can see in the model, the bedroom at the front has got a big pitched roof. Normally it would be flat with an attic, but because there was no ceiling, it's cheaper to leave it like that and create an unexpected space than spend the money to build a ceiling. So it's kind of these small moves to try and take advantage of the fact that the buildings were in a certain state. And so this is how it is occupied. This is one of the members of the CLT. And what we were really struck by was the fact that there was no money for us to really make these houses beautiful and feel like homes. Everything would have to be very simple and not necessarily cheap, but not at the same time
not have that kind of quality that you would hope if you were building your own house. And we were really struck by how other members of the existing community had decorated their own homes. And we wanted to be able to provide this kind of layer for the houses. And so this led to our project, the Grammy Workshop, which is the project which we won this Turner Prize for last December. And we were nominated for the Turner Prize for the work on the houses that we've done in the community. But we didn't want to exhibit the community. We felt this would be insensitive. It was their story to tell, not our story. And we were also very aware that the Turner Prize wanted to use us as a way to be provocative and talk about what is art, what is architecture, and to start this conversation. And so we reacted to that by using the funding that we got to do the exhibition to create a company called Grammy Workshop, which would develop products made from the materials found in the local area to begin with, that could be then used in the homes to provide this extra layer of design to them. And so this was the exhibition in also in Glasgow. And this kind of terracotta terrazzo stuff is made out of the rock from the building sites. And so the first item that we developed was this mantelpiece going over the fire. And it was kind of ended up being a whole series of different objects and products. And then they were put into the homes, but then also are now available online. I don't know if we ship to Brazil, but if you're interested, it's www.grammyworkshop.co.uk. And so there's a light, bookends, trivets, and then these are ceramic doorknobs and handles that were then put in a barbecue, wrapped in foil, put in a barbecue to give this smoked effect. So it's a very similar idea to our early project, to take something from material that's very cheap, very simple. You don't need lots of technology in order to transform them, but apply a process which really makes something that's really curious and really interesting and maybe unexpected. And so yeah, this is one of the actual bathrooms. So for example, we only had the money to buy the cheapest white tiles, but we were able to then use, we call this decal, it's kind of this thing, as a really cheap way to try and add something to the houses. And so everything was made on site, we worked with an artist, this guy, he's an artist, and then us, in the backyard. And this became a very big project where we then started to employ actual makers in the local community. And what it really revealed is that there are a lot of people who are involved in making, but they have no space to do so. And Grammy really was a place where there was a lot of skills and a lot of craft, and it completely disappeared from the area. So we were interested in this idea as the house itself being the site for making, goes beyond the kind of cheap IKEA thing, about being able to fabricate things literally in your back garden with equipment that anybody might have. So it turns out if you put banana skins in with the ceramics, you get really beautiful musical patterns. And this is the making of one of the terracotta lampshades. And so now we have this permanent space in Liverpool, in the community where we've developed these housing projects. And the space is somewhere where we can run workshops, but it's also an actual space of making where these products are fabricated and then sold. And so the sale of projects has created a kind of sustainable way to keep this as somewhere that can employ local people and continue developing products. And so, yeah, this is the ongoing workshop. If anyone's in Liverpool, feel free to drop by.
Agora a gente vai mover para a hora Taves. Teve aquela tragédia que ignora no Rio da Quebrar, que um ex-aluno matou
dois alunos, né? E, na verdade, a prefeitura entrou em contato com a gente poucos dias depois, porque eles tinham uma ideia de fazer uma reforma do prédio antigo da escola, uma escola em Realengo, que tinha 40 anos de vida, uma escola bacaníssima, com uma equipe super unida. Eu fiquei muito emocionada no dia que eu cheguei lá e conheci o pessoal. Eu cheguei, vocês chegaram, foi um clima terrível. O clima estava realmente lá de fora, repórter, estava de dentro, o pessoal muito unido, muito disposto a mudar um cenário de tristeza e de desespero. Então, a gente, no começo, a prefeitura pediu para eu selecionar mais ou menos, que fez a reforma da escola, e eles pediram para a gente escolher 100 crianças e fazer uma oficina com elas para tentar fazer a fachada nova da escola. E, justamente conhecendo a escola nesse dia, conversando com os professores e tal, eu reparei que é uma escola no centro de um bairro, todo mundo conhece a escola, tem gerações e gerações de irmãos e pessoas que estudaram lá, muitos pais são voluntários na escola, então é uma coisa que impactou só a turma, impactou toda a comunidade do Rio de Janeiro, todo mundo que ouviu a história, mas a escola inteira estava muito impactada, e a gente decidiu então trabalhar com as 1.600 crianças da escola, e quando eu falei isso, eu não tinha a menor ideia como ia ser feito. E o que a gente fez então foi reunir, eram 34 turmas, a gente teve dois encontros com cada turma, e a ideia foi, não tinha muita ideia também de como lidar com isso, porque eu trabalhava já na Maré, que eu vou mostrar para vocês depois, um trabalho com mais tempo para pensar, para conhecer as pessoas, para ter uma troca, e ali não valia muito tempo. E aí, o que aconteceu é que quando eu encontrei as crianças, eu perguntei logo o que é a escola para vocês. Foi a pergunta que surgiu. E as crianças começaram a falar, a escola é lugar de aprender, lugar de conhecer, lugar de brincar, e aí aquilo virou a chave para o desenvolvimento do trabalho. E foi muito interessante também que eu notei logo no começo, que as crianças, nenhuma delas, eu trabalhei, sei lá, com 4, 5 turmas num dia só, e voltei para a casa de Realengo, até Laranjeiras, vendo os desenhos que eles fizeram no papel, eram ideias, frases e tal, e eu fiquei muito impressionada que não tinha ninguém que falava do passado, eles falavam muito do momento presente, reafirmando o momento presente, era bom estar vivo, era bom estar ali, e não tinha uma coisa muito, trazendo tristeza de volta, era uma coisa muito positiva e muito presente. E foi só a partir desse encontro com as crianças que veio a ideia da fachada do nome do projeto, que é a escola agora, que é o momento presente, isso teve muito a ver com todo a filosofia da própria escola, foi muito bacana. E aí, a ideia é que a gente nem fizesse, pode voltar um pouco, Júlia, que a gente nem fizesse um painel com desenho das crianças, como a gente sempre faz, porque a fachada da escola é muito grande, se a gente colocasse esses desenhos pequenos, não ia ter visibilidade, ia ficar uma bagunça, e a gente acabou conseguindo um muro em cima da hora, porque justamente o desenho das crianças eram tão contundentes, tão interessantes, que foi obrigatório a gente fazer um painel que tivesse uma escada, que a gente pudesse chegar perto e observar os desenhos, ler o que estava escrito. E era muito interessante que aparecia primeiro de tudo era o nome da escola, que é um nome que Tarso da Silveira, é um nome grande, né, que a gente imaginou que eles não fossem colocar o nome da escola com dois azulejos, como cada criança recebeu, né, para fazer. Mas era muito importante essa informação. Então, a gente foi descobrindo isso junto e foi muito bacana o processo todo. E aí tem uma parte de produção do painel no ateliê, então são as artesãs que eu trabalho desde 99, alguma delas. E tem um forno de cerâmica, todo o processo do desenho e da numeração do desenho, e parte das manchas coloridas que eu vejo para as crianças também na escola, além do outro painel. Pode passar geral. Esse painel ficou no pátio da escola, a escola não tinha pátio, antigamente, a escola antiga, e eu gostei muito porque ficou numa parte, dá para ver também, que tem um pátio grande, e ela continua a partir daquela grade para uma praça lateral que também foi reorganizada, era um lugar totalmente largado e tal, e foi muito bacana a gente conseguir fazer esse painel que entra e sai, e enfim, as pessoas não têm nenhum vandalismo, não tem nada, porque foi feito por eles, tem o nome deles, isso é antigo, né? E aí, logo em seguida, veio um outro tipo de projeto com outra escala, que foi também uma pedido da Secretaria de Urbanismo, de fazer, correndo em 3 meses, um projeto enorme na Transcarioca. E, na verdade, o pedido foi que a gente fizesse um trabalho, isso foi em 2012, pedido que eu fizesse um trabalho com o tema das Olimpíadas. E aí eu estava indo viajar nessa época, depois da escola, cansada e tal, e eu escrevi uma mensagem lá para o secretário e falei, olha, Olimpíada eu não consigo fazer, não tem nada a ver com a região, né? Que essa região é a região de Campinho, né? Que é entre os bairros do Valdo Cruz, e perto da Serrinha, etc, Madureira, e eu falei, olha, essa área para mim é música, é samba, é Olimpíada, eu não vou conseguir fazer nada. E aí fui embora, e quando eu fui embora eu falei, cara, que imbecil, né? Porque, assim, vou perder o projeto, não dá para perder o projeto nessa época e tal. E aí, quando eu cheguei do outro lado lá, recebi um e-mail, o cara falou, não, que ótimo, pode fazer com esse tema mesmo, tá ótimo. Então, foi ótimo. E não daria tempo de fazer uma produção como a gente costuma fazer, com os moradores locais, que é a ideia principal do projeto, é essa construção coletiva, né?
E aí teve que ser uma coisa rápida, feita numa fábrica, são 35 mil azulejos. E aí foi inspirado, assim, tinha foto melhor que essa, mas esse é meu pai, que eu achei engraçado. Foi inspirado nesses azulejos de boteco carioca, típico, já do subúrbio, tem muito ainda, vocês devem saber. E aí a ideia veio um pouco desse, o azul era para ser aquele azul, a fábrica errou as cores todas, mas foi assim que a gente conseguiu fazer. E dentro das caixas de azulejos, quando as caixas chegaram no local, vem esses papéiszinhos dentro, separando os azulejos. E muita gente da obra, e a parte melhor do trabalho, né, de tudo, é colocar o azulejo na parede. Né? Porque lá você tem 200 pessoas trabalhando numa obra que não é a sua obra, né? Faz parte daquilo, uma parte bem pequena daquilo todo. Então, no começo, os caras têm uma parada muito machista em geral, porque eu sou mulher, não sou arquiteta, mas aí o cara, os engenheiros depois me contaram, ah, ela vem artistinha, né, que sabe, o azulejo colorido numa obra, fica atrasada, não sei o quê. Mas aí você vai mostrando as coisas, vai funcionando, então, né? Vai sabe de planta, né? Então vai dando respeito ao longo do tempo. Aí chega na obra, já tem um outro embate com mais de obra, e quando chega na obra mesmo, tem um embate com seus próprios funcionários, que não podem mostrar para os outros que você manda neles. Então os caras fazem tudo ao contrário do que você pede, é uma coisa incrível. Aí você entende isso, leva um tempo até ficar tudo bem. E o pessoal da obra também fica chateado porque eu preciso deles para mover andaime, esse tipo de coisa, né? Então atrapalha. Só que quando eles começam a ver o que, que é o trabalho, o que está falando do trabalho, eles se identificam, né? O samba, o João e o Rio. Todo mundo se identifica de alguma maneira com isso. Então é muito bacana porque depois de uma semana, duas, está todo mundo muito parceiro e fala do nosso projeto. Então, na hora que isso acontece, eu vejo que ele funciona porque ele não é mais meu projeto, ele é o projeto que está na rua, que está no espaço público. Então, o que foi legal, volta lá, Júlio, é que esse negócio, esse papelzinho, a gente fez um carimbo para explicar quem era o jongo, porque samba todo mundo sabia o que era, mas o jongo não. E claro, os moradores, as pessoas que estavam na obra, participando da obra, que moravam na região, conheciam e eles eram os portadores dessa informação para os outros, que ficavam perguntando o que é isso. E a gente sentiu a necessidade então de fazer esse carimbo e espalhar para todo mundo. A gente viu mais de 1000 papelzinhos desses espalhando para os restaurantes, porque todo mundo vinha perguntar de fato o que era. Então foi muita emoção poder contribuir um pouco nessa informação para a cidade, né? E o mais engraçado depois é que a gente estava terminando de fazer a obra, vieram as baianas da Portela para fazer uma lavagem, porque elas acharam que o projeto era para elas. Então é bacana porque cada grupo acha que é para si próprio, né? Que fala de você. Uns dois anos depois eu fui à Madureira comprar papel de pipa para o meu trabalho, e aí acabou a luz, eu fiquei conversando com o cara, ah, por que tanto papel de pipa? Não, eu faço trabalho assim com azulejos. Ah, você já viu aquelas pipas ali no campinho, né? Então, para os caras que fazem a pipa, isso aí é pipa, né? Então, para cada um tem uma absorção de um jeito, né? Isso que é bacana no projeto. Esse, brevemente, eu quis botar para a zona portuária. Não sei se vocês conhecem o Rua da Conceição, o Senhor Mal, do Observatório do Valão, do FRJ. E a gente fez um painel nesse comentário em 2012 também, que é esse painel que tem 60 metros por 8 e mais ou menos 18 mil azulejos, que estão quase todos prontos já há 4 anos atrás, mas esse grupo prometeu colocar no muro, não colocou até hoje, porque eles estão dentro de uma caixa. Essas pipas, na verdade, a ideia, obviamente, era observatórios que diziam que fosse alguma coisa ligada ao céu. E como a gente ia fazer um trabalho com as crianças da região, e a gente também tinha pouco tempo, por uma série de coisas, a gente nem foi pago para fazer as oficinas e tal, a gente determinou essas pipas, né? A pipa também é uma forma de observar o céu, sobretudo para as crianças da região portuária, que moram nos morros e que tem essa tradição de campeonato de pipa há um tempo. Então isso dizia diretamente a eles e foi muito bacana o processo. Aí isso foi só, pode passar, só, é o processo sempre, né? Do azulejo, do desenho, e ali o ateliê. E finalmente a gente chega onde eu queria chegar, que é o trabalho que a gente faz na Maré desde 2006. E a gente queria, antes de eu falar um pouco do trabalho, eu queria falar rapidamente da Maré para vocês, pode passar, porque a Maré ainda é um bairro, desde 94 foi oficializado como um bairro, com 140 mil habitantes, desses aproximadamente 35 mil crianças entre 5 e 15 anos. Ele é dividido em 16 comunidades e ele fica na entrada da cidade, é impossível não ver a Maré. Todo mundo aqui já viu a Maré, já passou pela Maré, querendo ou não. Porque ela fica justamente, você tem aqui a Maré, essa parte amarela de cima, você tem ali a linha do Fundão, a entrada do Aeroporto Internacional da cidade, você vai ter a linha vermelha passando por lá, a Avenida Brasil passando por aqui, e para entrar para sair da cidade, obrigatoriamente você tem que passar por ali, então, e até de helicóptero você tem que passar por ali. E aí, esse é o bairro que a gente trabalha, a Taves também, trabalha aqui comigo, e a gente vai chegando perto,
E bom, embora as primeiras habitações da Maré contem 16 comunidades, as histórias são muito diferentes na ocupação de cada uma delas. Mas parece que de mal começou a ser populado mais ou menos nos anos 40, né, Cátia? Não sei se vocês sabem. E a Nova Holanda, que é onde a gente trabalha, é um pouco depois disso. E foi então oficializado como bairro em 94. Até hoje muitos moradores não sabem disso, eles vivem dizendo que moram com sucesso, em ramos e manguinhos, às vezes, para poder justificar o interesse no trabalho, etc. E a gente, ali onde está onde a gente trabalha, ficou escuro. E a Vila Brasil está aqui. A Vila Brasil está aqui e a minha família está lá. O que aconteceu foi que em 2012 a gente resolveu fazer um projeto piloto. Pode passar, Leite, por favor. Um projeto piloto sobre as placas de rua da Maré, porque algumas ruas tinham nome e outras não. Quase de casa ocupação que eu estava falando, só voltando um pouco, muitas das ruas eram rua 1, 2, 3, 4, rua A, B, C, D, porque era um espaço provisório de ocupação. A Nova Holanda, por exemplo, foi muita gente que veio do morro da Favela do Esqueleto, que é onde é o UERJ hoje, para ficar ali, para depois proceder de Deus, um espaço de triagem e espaço provisório. E a ideia, então, é que aquilo ali, as construções eram todas provisórias, madeira, na Nova Holanda especificamente, e as ruas tinham esses números. Só que, claro, aquilo foi se consolidando, e nos anos 80, a Iana, que é a diretora da rede, que a gente trabalha, ela promoveu uma mobilização na Nova Holanda para dar o nome das ruas. Então, muitas das ruas têm nomes da época do final dos anos 80, Rua da Pedro Neves, Rua 15 de Janeiro, né? Só que tem muitas ruas que têm nomes de moradores também, né? E a gente sempre observou, desde que eu cheguei lá, que muitas ruas não têm placas, ou se tem placas, são diferentes, você não consegue ler direito, algumas não têm e tal. E aí o que aconteceu é que a gente sempre teve vontade de fazer o projeto das placas, até que finalmente, em 2012, foi lançado o primeiro guia de ruas da Maré. E isso foi um feito extraordinário, porque foi um trabalho de mais de 10 anos do Censo Maré, que foi a própria rede com o Observatório de Favelas, depois com a Enchente Internacional, com vários parceiros, no final do processo a Prefeitura ajudou, criou esse processo de fiscalizar, de desenhar, de levantar o território. E porque os mapas, inclusive, que apareciam no quatro rodas, etc., estavam todos errados. Quando aparecia, raramente aparecia, estavam errados. Então, a própria Maré resolveu fazer o próprio mapa, fazer o seu desenho, entender que lugar é esse e publicar isso, né? E, a partir disso, conseguir os CEPs, etc. Só que, mesmo nesse aí a gente começou a fazer as placas, e a ideia de fazer nesse formato, vocês veem que ele é muito parecido com o formato que a gente tem aqui oficial, né? E aí, isso foi proposital, obviamente, porque eu queria justamente trazer essa ideia de oficialidade para uma coisa que não era oficial, porque as ruas precisam ser batizadas, elas têm que ter uma certidão de nascimento, e na Maré elas não tinham. Então, mesmo assim, a gente fez um levantamento, começou, a gente fez o piloto, essas placas são um piloto de algumas ruas perto da rede, e a gente conversou com os moradores para saber quem era, o José Caetano, quem foi, né, e foi escrevendo e fazendo essa memória, né, foi lembrando disso. E foi feito em cerâmica, que é muito bacana, porque é uma coisa resistente, é um material que a gente usa, já tem algum tipo de reconhecimento desse trabalho com a rede, pelo trabalho que a gente vem fazendo, então isso é muito bacana. E a gente conseguiu então fazer o piloto. Em 2013, o Paulo Reinhoff, que era o curador do mar, ele adorou o projeto, o processo todo dessa história do censo, das ruas, etc. E ele acabou pedindo a placa para ser acervo da coleção artística do mar. Então, aquilo deu um certo status para a placa, e foi bacana, porque com a placa embaixo do braço, ele não pôde ir na IPP, na Secretaria de Urbanismo, e pedindo para criar um grupo de trabalho para finalmente utilizar as ruas. Né? Mesmo já tendo um guia de ruas, quase todas as ruas, algumas com nomes, outras com números, algumas com 7, outras 100, já foi um avanço enorme, porque aquilo já era um registro muito importante que não tinha antes. Né? Não. Em 2014 foi feito o segundo guia de ruas, aí botaram uma foto da gente na capa, vocês não sabiam. E aí finalmente foi criado um grupo de trabalho da Secretaria de Urbanismo, que durante 7 meses andou pela Maré, tentando oficializar as ruas, ou seja, finalmente tirando as certidões de nascimento das ruas. E eu não sabia disso, eu sabia que estava acontecendo, eu não sabia em que altura estava o processo.
E aí, de repente, o Oscar Fajardo, que foi o curador da Bienal de Arquitetura, né, de Veneza, ligou, convidando a gente para participar da Bienal. E quando eu liguei para a Eliana para contar, ela começou a chorar, ficou super emocionada, que ela tinha acabado de sair o primeiro decreto da oficialização de primeiras luvas de amarelo. Então foi uma emoção assim, indescritível. E aí a gente, enfim, a Bienal foi só uma cereja do bolo, na verdade, tem muito trabalho a ser feito, mas já foi um processo muito bacana de reconhecimento de um trabalho de mais de 20 anos, que envolve dezenas e dezenas de pessoas em vários processos, pessoas que nem conheciam, nem conhecem, que, enfim, que é porque todo um trabalho que é feito por uma organização que tem projetos de todos os níveis, todos os, né, artes e vestibular e etc, enfim. Então, acho que eu quis mostrar isso porque eu acho que é muito forte essa potência do coletivo, né, desse processo. E isso aí, mandando o cartão postal de Veneza para a Maré. E bom, e aí, para terminar, então, tem esse projeto, que foi o projeto do ano passado, que a gente fez. A gente costuma fazer na Maré as oficinas, elas duram diferente daquelas outras que eu mostrei no começo, que são mais rápidas, né? A gente só teve a oportunidade de estar duas vezes ou três vezes com cada aluno. Na Maré, a gente tem a chance de ficar o ano todo. Então, de 2006, acho que foi 2005 que eu comecei, não sei, 2005 para cá, a gente tinha patrocínio da Petrobras, era o programa Criança Petrobras. E a gente dava as aulas nas escolas. A ideia era fortalecer as crianças, que as crianças gostassem mais das escolas municipais, né? E depois a gente foi mudando um pouco, porque a gente acabou comprando forno de cerâmica, acabou ganhando um pouco mais de estrutura, e montou esse ateliê na rede, que é a sede lá da gente. E aí, a gente tem, então, um ano todo para trabalhar, e a gente vai definindo temas, né? E eu aprendi muito rápido que não adiantava nada chegar com o tema todo pronto lá, porque eu chegava na hora, dava um burro de nada, a criança vinha em outra coisa, e você não podia... Aquilo tinha que mudar, porque você tinha que fazer uma construção, né? Então, só um segundo, só para contar um caso assim rápido, a primeira turma nossa, uma das primeiras turmas, foram em três lugares diferentes, quando eu cheguei lá, achando que eu estava muito preparada, estava muito nervosa, achando que eu estava muito preparada para levar conhecimento, né? Eu cheguei lá e as crianças incríveis, então, como são as crianças, só falavam do caveirão, por exemplo, né? O caveirão, para quem sabe, esse blindado da Polícia Especial, né, que tem aquela símbolo da caveira e tal. E na época, o caveirão estava entrando muito, como continua entrando até hoje, na época era muito, eu sabia que era tanto, eu já sabia que era assim, já tinha trabalhado em lugares, mas... E elas tinham pesadelos com aquilo, porque o caveirão vinha com a musiquinha e oferecendo à criança um pintinho em troca de um bandido. É para dizer onde estava o bandido, que elas ganhavam um pintinho. Então era um negócio, num nível assim, de uma crueldade sem fim. E elas falavam daquilo rindo, brincando, mas aquilo saía nos desenhos, saía na fala, saía nas brincadeiras que tinha para provocar, porque estava vindo de fora, então tinha uma provocação que era interessante, enfim. Então a gente foi deixando aquilo sair, não podia fazer nada, de envolver aquela história, né? E aí, um belo dia, a gente nessa época não tinha mesa, não tinha lugar para a gente fazer tudo no chão, os azulejos não chegavam, né? Tinha uns negócios aí de material que não chegava, era complicado no começo, e a gente pedia de 15 por 15, vinha 20 por 20, e aí que não cabe força, só cabe 15 por 15. Enfim, a gente começou a desenhar e um dia as crianças começaram a criar uma história, e a história era muito bacaninha. Ah, hoje eu fui para a escola, não sei o quê. Eu falei para a Márcia, que trabalha comigo há 20 anos, minha super parceira. Falei, Márcia, que bom, o caveirão não está aparecendo hoje. Só que aí chegava no final, tinha uma festa de aniversário, e quando todo mundo ia embora para casa, o caveirão vinha e matava todo mundo. E aí a gente guardou aquilo, guardei aquilo numa pasta, e falei, bom, vamos esperar para ver o que acontece, né? Aquilo foi evoluindo. E um belo dia, uns meses depois, a gente fez um exercício bem simples, sobre a profissão, quem quer ser quando crescer, coisa e tal. E aí o Davi, que é um ex-aluno nosso, ele queria ser veterinário e ele desenhou um caveirão. E eu falei, pô, cadê o caveirão, né? Já tinha passado essa fase um pouco, já tinha acalmado. Ele falou, não, calma aí. Aí ele fez um caveirão que era uma clínica veterinária móvel. Então ele pegava um caveirão, desvaziava tudo e fazia uma clínica veterinária móvel para pegar todos os cachorrinhos que agora lá da Maré. E cuidar deles. Então, aquilo foi para mim um exercício impressionante. E a gente depois, todo mundo achou pelo máximo, e a Taverão virou sorveteria, virou ambulância, virou uma série de coisas. Foi uma catarse importante, foi a deixa para a história. Então, a gente, primeiro painel coletivo feito com eles foi justamente essa história que eles criaram, e no final, o Taverão virava uma clínica veterinária. E essa turma, na verdade, a gente acabou fazendo um trabalho, eu conversei muito com a escola, né, porque eles estavam com muitas dificuldades de aprender, claro, com todas essas operações, etc. Existe uma dificuldade muito grande de concentração
E na época, a gente chamava 10 anos, né, para aprender história do Brasil, colonização, coisa e tal. E a gente trabalhou na história do Guarani, que era a história de um índio se apaixonar por uma portuguesa, então uma história de amor, mas era que a gente não falou muito disso também. Então acabou sendo muito bacana, porque aí foi o Museu de História Nacional, Museu do Índio, passei de lá e para cá, para poder criar esse imaginário, esse conteúdo, para que eles possam produzir o painel. Né? Então foi esse o processo do primeiro projeto, que a foto não está aí. Mas aí, dando um salto de 10 anos, esse projeto, a Petrobras, que patrocinava o nosso projeto até mais ou menos 2014, parou. A gente ficou voluntário em 2014, e em 2015 a gente conseguiu um prêmio do edital do Fomento. Então, graças a isso, a gente conseguiu continuar o projeto. E o projeto se chama, então, Correspondências Cariocas, é esse que vocês estão vendo. E, Júlio, se quiser intervir, Júlio participou ativamente do projeto. Valeu. E esse projeto foi bacana porque a gente conseguiu convidar vários artistas e vários amigos também, poetas, o Júlio que trabalha com papel machê, uma série de outras coisas, acabou entrando no projeto de cabeça desde então. A Tati, que faz o trabalho do Mauro Alado, a Tati Osberg, que fez também uma oficina de fotografia, que eu esqueci de botar foto aí, que são lindas. E muita foto. E o Guto, que é um amigo meu historiador, então as crianças iam para a escola, a gente foi criando uma linha do tempo na sala de aula, enquanto a gente ia conhecendo a história do Rio, mas a ideia toda não era estudar a história do Rio, era que Rio é esse que a gente vive, né? Então a ideia da correspondência carioca originalmente era construir um painel com 450 azulejos, por causa dos 450 anos do Rio, que era obrigatório do hospital. E depois disso, a gente faria uma oficina no mar, lá no Centro de Arte da Maré, com produção de cartão postal, para que as pessoas pudessem, os visitantes, todo mundo que viesse, produzir esse cartão postal a partir do desenho das crianças. Então, as crianças com serigrafia, chamavam um negócio super bolado. Só que no meio do processo, a gente mudou tudo como a gente faz sempre, e a gente pediu para as crianças escolherem, no meio do ano, os azulejos que elas mais gostavam, que elas já pintaram nesse processo do Rio, e aquilo que elas mais gostavam de que representava mais o que ela era, o que ela gostava. Então, eles escolheram o cartão, o desenho. A gente transformou o desenho em cartão e tinha uma parceria muito, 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 muito maravilhosa da Paula Delicado, que é a minha amiga querida, que trabalha comigo muito, em vários projetos. E aí, esse cartão, o próximo passo desse cartão, só volta lá, já vai pedir. O próximo passo do cartão foi que as crianças escrevessem quem elas são, de onde elas vêm. E elas precisaram escolher um lugar no mundo para montar esse cartão. Então, foi todo um processo enorme. Só queria parar nessa foto do Luiz Felipe, que também é aluno da Tati, que a gente ama. Porque isso aí foi uma oficina com o pessoal do Norte Comum, que vocês conhecem. E eles fizeram, eles levaram as chaves e pediram para as crianças abrirem as memórias e os desejos, etc. E algumas demoraram um pouco, o Luiz Felipe chegou atrás e falou, tranquilo. Eu posso desenhar isso aqui é carne assada da bandeira. Que era uma memória maravilhosa para ele, então isso foi o desenho. No final ele fez uma linda assim, eu dei. E aí, isso aí também todo mundo conhece, mas isso também são reflexos das visitas ao mar, ao mar e a vários lugares que a gente foi fazendo ao longo do processo, sempre dentro e fora, né? Então, ali é Dom Pedro, etc. E São Bruno. E bom, e aí as crianças começaram a escolher, então, no mundo, para que lugar elas gostariam de mandar o cartão. E aí, cartão postal é um negócio antigo, né? Cartão postal, por que cartão postal, né? Eu tenho uma coleção de cartão postal, eu nem sabia que era uma coleção, mas eu uso muito nas aulas, só seguro um pouquinho também, eu seguro muito, eu uso muito nas aulas a referência dos desenhos dos cartões, né? Para eles desenharem, pintarem e tal. Só que ninguém nunca tinha virado atrás e a gente entendeu para que servia aquilo. Eu nunca imaginei que eles não saberiam, claro, a geração e tudo mais. E só que todos eles usam muito WhatsApp, né? O tempo todo, e geralmente falando, eles gravam, né? Muito pouco escrita, quando escreve um código, às vezes difícil de compreender. E essa coisa da gravação, e mesmo para mim, em qualquer lugar que eu esteja, eu recebo um monte de mensagens, se você não responde na hora, é um horror. Cadê você? Você não responde mais. Então, não importa onde você está no mundo, você recebe aquela mensagem, não sabe como funciona. E o cartão postal tinha um negócio do tempo, né? Porque você falar das correspondências cariocas, você querer mostrar o Rio de Janeiro, dizer quem você é para alguma outra pessoa do lugar do mundo, não é simplesmente mandar um zap, aquela pessoa pode estar no Japão, pode estar aqui do lado, antes. Mas quando você tem um endereço, e aí tem a ver com o endereço, tem a ver com a identidade, tem a ver com a visibilidade, tem a ver com o processo das placas, tem a ver com tudo isso que eu estou falando de uma maneira, era muito importante, porque é um processo. Né? Um processo de entender onde você está, para onde você quer ir, para quem você gostaria de mandar esse lugar, para lugar esse que você está mandando isso e receber de volta isso. Né? Então, teve todo o processo, por exemplo, de escolher os selos, né? De ir no correio,
na verdade eles não foram, eles foram depois, mas eu escolhi alguns selos que tinham a ver com o Rio de Janeiro, que tinham algum simbolismo, então, esses cartões. E aí o processo foi então, eles escolheram os selos que eu levei, que falavam da história do Rio, que era da história do Rio, e eles aí então começaram a escrever e quem são eles, para quem, depois de escolher os lugares que iam mandar os cartões, claro que eu queria conhecer alguém nesses lugares para poder ter o endereço, pedir para as pessoas participarem do processo, foi muito bacana, porque tem amigos que têm filhos da cidade, que moram na Inglaterra, na França, teve na Tasmânia, teve na Argentina e México e tal, que a porteira da escola resolveu participar. Então alguns alunos mandaram mais de um cartão. Então era muito bacana, tipo, Dear John, meu nome é fulano, e aí eles tinham que fazer o texto, que aí é um processo que levou quase um mês, porque a gente nem muitos deles não escrevem bem, outros escrevem muito bem. Então, são processos muito diferentes de cada criança, tem uma atenção quase especial, foram quase 53 crianças em 3 turmas, então tem todo um processo, já parece um segundo, então, teve todo esse trabalho e de poder resumir quem você é realmente, né? Porque você pode escrever 3 páginas e não conseguir dizer quem você é, ou 2 linhas, você tudo bem. Então, isso foi uma catarse mesmo, assim, foi um exercício incrível. E as oficinas de poesia com o Pedro Rocha e com a Laura Pedro, que são grandes amigos, fizeram um trabalho incrível com eles, que soltou um pouco esse medo de escrever, de se expressar, sabe? Mas eu acho que foi, claro que foi toda uma construção, foram todos esses processos, né? Todo olhar, de todo tipo de trabalho que a gente vai fazendo, que a gente tenta fazer mesmo. Então, bom, aí, vai passar. A gente foi, então, o último dia de aula, dia 12 de dezembro, calor de 50 graus. A gente foi para a agência do Correio, 1º de março, que é curioso, que é o dia da Fundação da Cidade, enfim. E aí, a agência, eles colocaram o selo, já tinha escrito, eu tinha que traduzir todos os textos, porque alguns foram para a Inglaterra, ou para inglês, ou francês, ou espanhol, então a gente traduziu isso tudo, eles copiaram a tradução direitinho, tudo com barato, então isso é um outro processo da escrita também, da linguagem e tal. E aí eles escreveram de novo, colocando o cartão dele na caixa do correio, né? E aí tem, bom, isso é uma parte que está feita, e a outra parte, como a gente costuma fazer, que a gente tenta fazer, nem sempre dá, é que todo ano, no final do ano, a gente tem um painel que fica no espaço público, no bairro. E esse ano, então, a gente falou, cara, a gente estava muito atrasado, teve muita operação policial no final desse ano, 2015, a gente atrasou muita aula, atrasou o projeto todo por causa disso, literalmente. E em 2015, a gente, dia 24 de fevereiro, eu sei que eu procurei as fotos, eu vi, também 60 graus, a gente, às 7 horas da manhã na Maré, que eu tinha um compromisso às 10, para procurar uma parede lisa para botar o painel. 450 azulejos, é impossível, né? E é uma rua, eu falei pro Júlio, eu falei, cara, eu conheço essa rua de quase Santiago, eu venho aqui há anos, né? Eu sei como é, eu consigo perceber as mudanças, como é que a gente vai achar uma parede, entendeu? E aí quando a gente entrou, passou o corpo da Batia, que é depois da segunda grande fronteira do tráfico ali, bem delicado, e a gente deu de cara com essa casa. E aí eu me empolguei pra caramba nessa hora, né? A gente olhou pro outro e falou, cara, é essa, não tem dúvida nenhuma, durou 5 minutos a nossa caminhada, né? Deu de cara com a casa. E aí eu fui na rede, cheguei na rede, estava todo mundo lá que precisava falar, sabe? Raramente, assim, era super cedo, estava carro, estava todo mundo lá. E aí o carro falou, ah, sim, tem lá, vamos lá falar com ela. Aí chegamos lá, uma senhora chamada Dona Severina, não podia ser o melhor nome. Ia para 70 anos, dali um mês. E está morando na Maré há 50 anos. E foi o marido dela que construiu a casa 50 anos atrás. E ela mora aí, paraibana, como quase a maioria de todo, da origem de todos os moradores da Maré. Então tem um simbolismo interessante. E aí a gente foi conversar com ela. E a gente levou os cartões, a gente tinha alguns cartões com a gente, que eu já esqueci de trazer hoje para vocês. Mas a gente. E aí, a gente chegou lá e ela viu o cartão e falou, nossa, que coisa linda, é isso para ficar na parede? Eu falei, ela, pode botar, pode botar. E aí, foi parado, porque aí eu vi o Carlos é o mestre, ele é o mestre da Maré, ele é pai de uma aluna minha, da Júlia, que é uma aluna de 5 anos, que é muito brilhante. E o Carlos, o Júlia até falou, pai, não olha o que ele falou, porque ele chegou, não sei se você lembra disso, ele chegou para ele e falou, vem cá, quem gostou dessa casa aí? Ah, foi o marido, já morreu? Ela já, ele é, graças a Deus. E aí, muito engraçado, eu juro que isso, não, porque tem uma coisa de respeito, ele está mexendo na casa de alguém, né? Ele construiu a dele, ele está indo mexendo na casa de alguém que construiu aquela. Então, graças a Deus, assim, menos um problema, prioridade, a gente vai ter um problema, para ter uma autorização, muito engraçado. E depois aí apareceu o filho dela, que acordou, ele falou, encara, ele é o filho dela, aí foi falar com a filha dela, liberou também, deu tudo certo. Hã?
Aí, conclusão, a gente começou então esse trabalho aí, e aí qual o próximo passo então? Achamos a casa, obviamente ela não tinha espaço, era 450 azulejos, no final teve 1.300, e sempre acontece isso também no nosso trabalho, e a gente teve que correr para o ateliê e começar a pensar como é que a gente ia. Pois é, a gente já tinha todos os desenhos das crianças e tinha que organizar e fazer aquilo, contar essa história que eu contando para vocês agora, né? Ter sentido de alguma maneira. E aí, o que a gente começou a fazer então foi, enfim, tem um processo todo artístico, um processo extenso, que foi ótimo, né? E foi quando eu comecei a trabalhar mais próximo com o Juba. O Juba foi um, eu preciso dizer aqui, ao vivo, foi um presente, é um amigo de muitos anos, mas. Ele resolveu, ele sempre gostou do trabalho, um dia ele falou, deixa eu lá fazer alguma coisa, ele foi fazer papel machê, começou a vir, deu o Tijuca, e foi chegando, e a gente agora trabalha junto, se não fosse ele, acho que não tinha esse projeto, na verdade. E, bom, e aí esse processo todo do ateliê, a Paula, que é prima do Juca, essa que eu falei, minha amiga, participou também com a gente intensamente assim, nesse processo, e aí a gente foi, então, botar isso na parede. Isso aí é o canto da Pati, que fica na frente da casa. Bicha do Beco, essa é a dona Severina e o Carlos, que eu acabei de falar. E vocês veem que a casa não tinha janela aqui na frente, a única janela era nessa porta, uma janelinha aqui do lado, são dois cômodos ali, e aqui o banheiro e a cozinha é a mesma coisa. Ainda tivemos fazer uma reforma na casa, né? Pra poder receber azulejo ali no cantinho ali, no pé da porta ali, já é o Carlos botando o esboço ali pra gente poder botar o azulejo, aí a dona Severina ficou feliz da vida aqui, fazendo uma reforminha na casa. Tinha infiltração, uma série de coisas, a gente não conseguiu mudar, que foi o. Tinha essa infiltração toda, a gente só não conseguiu mudar o telhado ainda, mas é o próximo passo. E bom, e aí começou, aí a gente começou então a montar o projeto, e essas frases que vocês estão vendo aí, foi uma coisa, uma sacação boa que a gente teve, que foi justamente para contar essa história dos cartões e tudo mais, a gente começou a extrair os cartões, ou os textos, porque às vezes a gente tinha um texto muito maior que não entrou no cartão, porque eles pensavam da cidade deles, do lugar deles vivem. Então, a gente colocou esses extratos, essas frases, ao longo do processo do painel. E, exatamente, você vê que esse negócio de oficina, de poesia e tudo mais, funciona, né? Porque olha o homem que ele descansa, espera. Beleza. Porque essa é a escolha do Carlos, espero isso. E aí tem frases desse tipo. Essa frase, para mim, é uma das mais fortes, mais interessantes, assim. Porque ela acha, né, as coisas assim, bom, vai lá, fala. Isso então é o começo do processo, e aí essa de novo, assim como eu falei lá do Transcarioca, né, da obra, etc., aqui também tem uma coisa interessante, que são os moradores que estão passando, entrando, são lugar de entrada, saída, assim, dezenas de pessoas, centenas de pessoas por dia, as crianças aí brincando em volta, e aí, oi? Alô? A gente começou a fazer isso. E as crianças começam, todo mundo começa a se envolver, claro, né? Porque o negócio fica interessante, ou tá estranho, ou tá feio, tá bonito, não importa. É um negócio diferente. Na casa da dona Severina, todo mundo conhece a dona Severina. E ela tem, até hoje não sei quantos filhos ela tem, assim, cada dia é um novo. E netos, bisnetos, é muito louco a casa dela. É uma casa realmente com dois cômodos muito apertados e sempre cheio de gente. A gente nunca soube quantas pessoas moravam lá. Porque era aquela coisa de casa de favela, assim, a porta tá sempre aberta. Entra a gente, sai a gente, entra a gente, sai a gente, sabe? Parece que tem outra porta nos fundos, assim. E esse negócio de botar as frases na parede é muito legal, quer dizer, se mostrou muito legal, assim, porque os moradores que passavam, muitas vezes chegavam assim e falavam, ah, que desenho feio, isso aí eu também faço. Era uma coisa clássica, né? Que as pessoas sempre se relacionam com arte dessa forma, eu também faço, coisa e tal. E aí, de repente, a pessoa lia uma frase. E aí, quando lia a frase, se identificava com aquilo. Falava, ah, é isso mesmo. Realmente, aqui é violento, mas é legal. Ou, sei lá, aqui tem tudo. Então, é muito interessante botar a fala das pessoas na casa. Porque isso trouxe uma identidade. As pessoas normalmente se apropriaram daquilo. Aquilo se tornou uma coisa delas. Isso me lembrou uma observação sua, Pedro, na exposição do Ocupar, Resistir, né? Você fez, você falou que você... Toda exposição era testemunhos, né? Das pessoas, que a gente fez um trabalho junto há muitos anos atrás também, que também tinha essa coisa, e é impressionante que depois que você falou isso, eu me peguei percebendo que eu nunca deixei de fazer isso, na verdade, no trabalho, né? Essa é uma característica que eu percebi, que é sempre usar a própria fala das pessoas, né? Claro que tem uma edição, porque eu tirei um extrato de um contexto, mas ele tem um significado. E, então,
Então, essas fotos agora elas falam por si só, quer dizer, são todo o processo, e isso que o João falou, das pessoas se identificarem, são camadas que vão aparecendo, que vão mostrando, quer dizer, se aquele desenho de criança é um desenho que eu sei fazer, então aquele também é meu, eu sei fazer, eu posso muito bem pegar aquele desenho e fazer esse pão de açúcar, né? E as frases, todo mundo se relaciona com elas. Aí a casa já tinha uma janelinha. Aí a gente abriu a janela, tudo na infiltração da casa. Isso é importantíssimo, né, num bairro como a Maré, as pessoas usam muito a rua, né, a rua é um espaço literalmente de coletivo, né, as crianças, sobretudo, não têm um quarto só para elas, uma escrivaninha, quer dizer, a rua é um espaço de muito uso e muito importante, né. No cantinho superior esse tem um pedaço de desenho que é legal também, que foi o exercício que vocês queriam ter na Maré, né, que ela desenhou a estação do... do metrô ali na Maré, né. Mas sim, ó. É. Naquela época, Ponte de Niterói. E aí o Carlos colocando a frase da Júlia, da filha dele, na parede, super emocionado, porque ela diz que uma das coisas que ela mais gosta é ir para a laje, na casa dela, ver o pôr do sol, com o pai dela, dando explicações para tudo e fazendo vidas palhaçadas. Eu achei isso super lindo. Isso é uma afirmação, né? Você vê que são afirmações. Vocês estão mandando isso para outro lugar no mundo para que eles não conhecem. Eles querem que saibam quem eles são. Então isso é muito importante, né? Esse é um desenho que vocês lembram alguns slides passados que o Bruno estava fazendo com o peixe. E também teve a coisa do índio, né? Não sei se vocês repararam os azulejos que falam do índio. É muito bacana porque... tirou foto. Foi muito bacana aquilo, porque a gente fez uma linha do tempo a partir da Fundação do Rio de Janeiro, que era a história do Rio de Janeiro. Aí quando o índio, tem um índio, um único índio, foi lá na Maré visitar e mostrar o livro da cura, que foi o livro que eles fizeram ritual com as crianças, os desenhos e tal, o José, eles chegaram na sala de aula, dois dias depois, e falaram, cara, essa linha tá errada, porque os índios estavam aqui, ó, isso aqui não começa em 1502, começa muito antes. Então a gente fez uma linha voltando, né, no tempo, e achei muito lindo que ele escreve, esse que escreveu, o José, ele escreveu pro John, ele falou, hello, John. Queria te escrever para dizer que no meu país, antes dos brasileiros, existiam os índios. E é muito bacana porque o desenho que ele escolheu, ele falou, eu escolhi esse desenho, aí teve a ver com a escolha dele, que é um índio com uma cara de negro, assim, é um desenho lindo. Esse aí já é outra que fez um desenho também fantástico, que é porque o índio chegou dizendo que ele é da família da jiboia. Ele vem com a roupa dele, cadê? A da jiboia está cortada lá em cima. Essa é outra afirmação. Esse é o Andrei. Maravilhoso, desenho pra caramba, incrível esse menino. E aí, claro, tem o nome deles todos também na fachada. Os nomes vão cada vez aumentando, daqui a pouco vai ser só nome na próxima região. Esse é um ângulo que o Júlio foi bacana, né? Mostra. Engraçado, porque esse muro do lado ali. É a favela da Maré, né? A favela que começou com palafitas, na Maré era todo mundo pescador, ela está do lado do canal do Cunha ali. E ali do lado já é a infraestrutura totalmente moderna em relação com o mar, né? É um lugar de armazenamento de contêiner. Um armazém gigante, esse murão ali do lado do lado esquerdo, os contrastes, né, da favela. Porta aberta sempre? Sempre aberta. Cadeirinha ali mais fora também. Essa é uma frase do Bruno, uma mãe que fez o peixe. Isso aí a gente está lá na barra de rua, na casa. São gêmeos, né? É muito emocionante ver. Ele tinha 13 anos, agora está com 24.
Então é bacana, ele está em todas, assim, não é que eu ligo para ele, convido não, ele vê lá no Facebook, ele aparece, ele está em todas, é muito bom. E essa dona Severina, o Carlos, ela se arrumou toda, botou até uma roupinha na cor da casa. Isso aí. Estava bonitinha, coitada, mas fez um esforço lá, ficou bonitinha. Fechou isso no dia da inauguração, vamos dizer assim, da casa dela. Ela faleceu 2 semanas depois. Esse foi o dia da inauguração. E essa é a família dela. Uma parte pequena, né? Depois que ela apareceu, eu estive lá algumas vezes para falar com o pessoal. Cada vez que eu chegava, eu tinha uma filha que eu não morava em Brasília, eu morava em Tocantins. Cada dia era um grupo novo. Então, a filha dela é uma coisa muito interessante, assim, você vê, né? Porque as pessoas pensam que a favela é outro lugar, é outro mundo, é coisa e tal. Então, eu estava lá trabalhando nessa construção, lá, desse mural, na casa do Severino, a filha dela, essa que está com o bebezinho no colo aí, estão falando, não sei por que perguntou, onde é que você mora? Eu moro no Nigéria. Eu trabalho na casa de uma dona no Flamengo. Então a gente tem o mesmo, a gente estava ali fazendo o mesmo itinerário, indo nos mesmos lugares. Então a gente literalmente frequenta o mesmo mundo, a gente transita o mesmo território, sabe? A gente faz os mesmos trajetos. Então essa ideia que a favela é um outro mundo é muito equivocada. E aí eu acho que essa é uma das ideias que criam essa barreira, sabe? Da favela, as pessoas não irem à favela. Eu acho que isso é uma coisa que a gente tem que, todo dia, ter um exercício de derrubar, entender que esse é o mesmo mundo que a gente vive e que a gente tem que ir lá. Quer dizer, se a gente quiser também, que não é interesse, mas é possível ir lá, lá não é um lugar inacessível. É claro que tem violência, assim como tem violência aqui também, mas eu acho que até o jeito de se combater violência é a gente estando presente, a gente participando do dia a dia de lá também. Só uma última coisa, porque eu me lembrei também que no dia da inauguração a gente chegou cedo e a gente começou a varrer o tatiano do lixo. Hã? Olha só, olha o lixinho aqui, ó. Tem uma foto que vem, aquela foto que vem do Pedro, que foi bastante lixo. Foi uma coisa impressionante, porque o Júlio pegou uma vassoura, acho que a Paula também, e começaram a varrer. E começaram a varrer e de repente, ali não tem silêncio, né, na Maré? E a pressão que deu é que se fez um silêncio nessa hora, que as pessoas pararam para olhar aquilo, sabe? Como se fosse estranho, a gente varrendo aquilo e tal. E na mesma hora que eles começaram a varrer, aí alguém foi pegar um saco de lixo para jogar o lixo, sabe? Rolou uma. E aí, essa moça que eu estava mostrando, uma das filhas dela, falou para os filhos do menino, o menino que estava ali, para ele chamar, sei lá, para tirar o carro que estava parado na frente, sabe? Então ela entendeu que era importante abrir espaço ali. Então, é uma loucura, os carros estacionam ali era um lugar que deixava o lixo. E os carros, quando chegavam, estacionavam e passavam por cima do lixo, cara, assim, uma loucura. Passava por cima. Desce, do lado tem um ventozinho, a casa, todas as casas são da família dela, são moradores da família dela. Ele desce esgoto, natura mesmo ali na rua. Então tem tudo isso misturado aí, sabe? Nessa história. Como é que o Carlos chamava o mesmo? Mas bota só na família, só para dizer que aí, quando acabou esse processo de varrer, uma delas, uma filha dela, que está na foto lá de cá, ela chegou para mim e ela ficou uma noite inteira. Né? A gente. Durante todo o processo de instalação dos azulejos, a gente foi umas 4, 5 vezes, eu acho, no final de semana. A gente chegava 9 horas da manhã, agora 9 horas da noite, uma coisa da outra e tal, e elas ali sentadas, e no celular o tempo todo. Eu falava, cara, você estava fazendo o pescoço, que era o tempo todo ali no celular. E aí, esse dia, essa daqui chegou para mim, quando falou, vem cá, você não arruma um trabalho desse para a gente, não? Assim, ó, eu queria aprender a fazer isso aqui, a gente fica aqui. Não tem nada para fazer, não tem nada para pensar, não tem nada para pensar, sabe? Isso aqui a gente começa a pensar, eu comecei a pensar, mas e ela falava pensar, ela repetiu isso muitas vezes, então, enfim, só para cá. Podia passar aqui horas falando essas coisas. Acabou, gente, vou deixar lá você perguntar. Bom, vamos voltar para cá, vocês, por favor.
isso aqui que a gente vai gravar. Eu acho que está todo mundo, enfim, impressionado, enfim, não tem como não se emocionar. E eu acho que tem, enfim, acho que isso suscita vários temas aqui que eu queria colocar muito rápido, assim, que são, assim, acho que o primeiro é como a gente se engaja na cidade, né? E de que maneira, assim, parece um pouco fora do universo, das possibilidades. E, enfim, de quem está interessado em cidades, de quem tem interesse na transformação da cidade, parece que as coisas estão um pouco distantes, né? Das possibilidades concretas, né? A gente vive um mundo que é muito... em que o pensar e o fazer são muito separados, né? Quem projeta, quem concebe, não é quem faz. E acho que esses projetos são projetos em que o pensar está no fazer, né? Thinking is a making, né? Faz parte, as coisas são intrínsecas. E uma outra coisa que é muito curiosa é como, assim, é uma certa crise de valor, que o fato de... Você está aqui me acompanhar? Tem um follow, não? Que o fato... Price of Value. Porque o fato de que esses dois projetos eles conseguiram ganhar uma maior expressão, uma maior possibilidade de realização a partir de premiações em prêmios de arte na presença de museus, é claro que isso é muito legal, porque isso é, de certa forma, um reconhecimento, mas ao mesmo tempo denota uma crise de valores que necessita de uma chancela para que essas coisas elas possam ir para frente, né? Para que a exceção consiga sobreviver. Então, eu acho que ao mesmo tempo é muito estimulante a gente perceber isso, mas ao mesmo tempo tem uma certa tristeza. Mas eu só queria fazer esses comentários enquanto a gente sentava e se organizava, e na verdade eu queria abrir para vocês, para que vocês possam perguntar sobre o trabalho dela. Então, por favor, quem tiver perguntas, a gente está aqui. Boa noite. Eu não sei, eu tenho que perguntar para a Jenny em inglês. É melhor, né? Sim. So Jenny, you talked about the process that is more sometimes is more important than the final product. So I would like you to talk more about the value that you give to the process of the project. And eu acho que isso também é a questão do processo, é um paralelo com o que a Luísa falou. Laura, desculpa. Sobre o que ela falou, porque a gente, em projeto, a gente sempre pensa em entregar um produto. E você falou, fazendo o trabalho na Maré, o tanto de história que você tem, tanto de valores e tanto de identidade que foram criados no processo dos anos das leis é mais importante, talvez, do que a própria entrega do painel. E também, mas só mais um comentário sobre, eu não sei, esteticamente, o painel da casa remete muito aos retalhos de azulejos que são feitos nos degraus de casas que... do tipo de acabamento de baixa renda, de casas que são feitas de qualquer jeito, assim. Eles pegam um retalho de azulejo, muito que eu vejo isso, e esteticamente deu essa ideia também. Tipo, não está totalmente descontextualizado ali, achei muito interessante. E parabéns pelo projeto, pelo projeto de azulejo. Us in a way, I think Pedro was saying about thinking and doing, and the way we work, because there are so many of us, the best way to communicate to each other is to do something, and to develop a kind of design thinking through actually going and making something. But I think for us, having that kind of physical connection to material, to
how the world is actually made and really understand the skills of the people who will actually construct our project, or maybe the kind of more amateur skills of communities that we work with. But for the people who we develop projects with, it's also about creating a sense of ownership of the project. So if someone has helped make something, then I think it's really good. I don't know, maybe the kind of spirit of the community to have done something together. And when we used to do our own projects, which were really self-build, and people, our friends would come to the site and start drilling or making something. And then when the project opened, you would see the same people bringing their families and showing them, oh, I made this brick and I did this bit. And it really kind of creates a, it's not just about working with a community, but creating a community and making, as we have found, it is one of the kind of most satisfying ways of doing that. Não, mas no caso do trabalho da Maré especificamente, passa por vários processos. Primeiro de tudo, eu gosto de uma frase muito do Alighieri Goetti, né, esse artista italiano, que ele fala que a arte é o processo. E isso é sempre o mais importante do trabalho que a gente faz. E no caso da Maré, eu tive uma fase em que eu estava muito preocupada no começo com o resultado final. Assim, então, claro que eu estava aprendendo a lidar com aquilo, aprendendo uma forma de trabalhar, cada vez é diferente, cada ano é diferente, cada situação é diferente, isso que é maravilhoso. Mas eu tinha muita preocupação, eu preciso do painel, preciso do painel, é importante eles reconhecerem esse lugar público e tal, que é verdade. Aí depois foi chegando um ponto que eu falava, painel que se dane, o negócio tem mais azulejo, não é painel, não é nada, é o processo realmente, é essa droga, etc. Eu até já falei outras vezes, mas eu gosto de falar que no nosso trabalho existem como três milagres, que eu chamo, que é, primeiro, é a criança chegar e desenhar qualquer coisa, que agora eles já estão acostumados com azulejo, porque já fazem 10 anos, então todo mundo já conhece mais o trabalho. Mas não, e só tem um chão de azulejo, azulejo, tem um piso, o que é bem interessante, que de certa forma é uma estrutura. E eles pintam o piso, que é um negócio estranhíssimo, banheiro, cozinha, o que é isso? Não tem a referência histórica, a herança histórica que a gente tem. E eles desenham alguma coisa, a gente bota no forno, que já é uma coisa mágica, e quando sai do forno ele não apaga. Então ele tem alguma coisa que ele fez, que ele acha bonito, porque sempre vai ser feito, tá feio, não tá horrível. Mas aí de repente, opa, ficou legal, brilhou, não vai apagar. Então aquilo é uma coisa que a gente possui, e geralmente a gente tem tantas coisas, né? Então aquilo tem um poder muito interessante de fazer a criança se interessar para aquele negócio. E depois tem um segundo processo que eu acho, que é a gente tenta fazer com que a sala de aula seja um lugar muito agradável e trabalhar com muito respeito, com muita escuta, né, que a palavra no momento. Assim, a gente sempre ouvindo muito e tendo muita atenção, porque é isso, tem a questão do silêncio que não existe, tem a questão da atenção, que todo mundo perde a atenção muito rápido, tem muito barulho, muito estímulo. A gente luta muito para ter um espaço lá dentro de mais silencioso, mais claro, claro que pelo menos isso é bastante. Mas assim, a gente tenta lutar para ter esse espaço confortável. As crianças, como eu falei, não tem escrivaninha, de repente você tem uma sala de arte, você pode ter uma mesa grande, não? E aí, isso então é muito importante que esse momento seja um momento de que eles se sintam muito livres e muito respeitados e muito seguros. Então, a coisa só acontece quando isso acontece. Isso às vezes demora. Então, às vezes tem uma turma que aquilo acontece rapidamente, é uma maravilha, tem espírito solidário e um ajuda o outro, e é muito bacana, dependendo das idades. Só que tem turmas que demoram mais. Tem uma turma que o pai de um aluno tinha matado o tio do outro aluno. Então, eram duas facções diferentes e eles se dividiam. Com 8, 9 anos também se dividiam, reproduziam aquilo. E você tem que trabalhar muito para aquilo ter uma unidade, para aquilo ter uma harmonia. E, então, para mim, o segundo milagre é quando isso rola. E você sabe isso quando rola. Tudo começa a funcionar melhor. Não é que eles fiquem mais. Vai todo mundo brigar ainda, vai aplicar e tudo, mas é com outra pegada, entendeu? É com outra forma. É com menos agressividade, é olhando para o outro, é aprender a olhar para o outro, né? E aprender a se conhecer. Então, isso é muito importante. Então, para mim, é muito mais importante que o azulejo qualquer coisa. O azulejo acaba sendo pretexto. Para isso, acontece em qualquer situação. Pode acontecer em qualquer situação. E o terceiro momento é o momento da... Todo mundo aqui já viu isso, todo mundo já passou por isso, a gente passa por isso, a gente está acostumado a isso. Então, é mais facilitativo, porque quando a gente aprende alguma coisa, a gente fala, caramba, é isso, sabe? Você dá aquele eureka, assim, você associa aquela imagem, aquela informação, com tudo que você pensou, e você escreve um texto, ou você cria um troço, ou você não está nada, a gente fica feliz com...
com a possibilidade de compreender que você é capaz de aprender. Então, para mim, a coisa mais importante de tudo é aquela criança entender que ela é capaz e que aquilo que ela aprendeu é dela. Não importa o lugar que ela está, o ambiente que ela está, o nível de violência que ela vive, ela tem aquilo, aquilo é dela, um tesouro não vai sair. Entendeu? Ela pode fazer o que quiser com aquilo, ela pode ficar para o bem, para o mal, não usar, mas quando ela percebe isso, cara, isso é um milagre, realmente, entendeu? Porque nessa hora você consegue conectar com uma criança, sabe? Você consegue transformar aquele trabalho em uma coisa interessante. Então, quando eu percebi isso, quando eu fui percebendo isso antes de conseguir resumir dessa maneira, para mim, o painel final que se dane, entendeu? Se tem painel, se não tem painel, não é importante, sabe? Para aquela criança ali já está feito, entendeu? Mas sim, tem uma questão importante de reconhecimento da família, de você. Aí você começa a falar do espaço urbano, né? Da requalificação do espaço urbano. Quando você bota um painel, geralmente eles não são pichados, eles não são detonados, porque são respeitados, como feito por eles, né? Então, não sei se você me respondia, se eu viajei. Mas eu acho que o processo tem a ver com isso, você falou que tem. Quando a sala promove esse milagre, que a sala se torna solidária, tem uma, se torna um ente, uma coisa assim, porque teve até um segundo dia que estava tendo guerra na Maré postal e uma aluna falou que ela foi à aula mesmo assim, e ela falou, cara, eu prefiro ficar com medo aqui na aula do que ficar com medo em casa. Então isso só acontece se você tiver esse amálgama, essa coisa da turma, senão isso não acontece. Vamos lá, mais alguém? Eu acho que vamos ver. Boa noite, good evening. In a context where so many evictions are happening and where land ownership is questionable for many of the favelas, even in London in the UK where more people are renting among the younger generations than buying, what's your ideas of permanence in architecture and a legacy of architecture in your work, and how this allows for a consistency and a building of community to last? Especially in London, is that it's the value of land that's really the problem. That value is making it impossible to actually, people are moving in as investments and buying property as a way to create an investment and then leaving it empty. So we have a big housing crisis and not enough actual building for people. And so the community land trust means that the house itself becomes affordable. And so I think actually this is not a question for architects and designers, this is a question for designers to be involved in, but in a different way. So at the moment we have this problem that architects are brought into the design process way too late. So all of the plans are in place, the money is set, who's going to build something. Everything is decided and then the architect gets given a very narrow brief. So what we try and do is to climb up this food chain and to be involved much earlier on. And so a lot of the projects that we're involved in at the moment are working with cooperatives and people who are trying to come together to build their own houses, and we are trying to be more involved with that kind of level of policy and planning to be able to affect the process rather than just wait until a design problem falls into your lap. The design problem is working out how a project is funded. And architects, I think, are not involved enough because they're the ones who will understand how something's going to get built. They understand the cost of that, and they understand when there's not enough money, where the value is going to drop out, and how it's going to affect the actual built environment. So I think to get designers higher up in that process is probably super important. And it's probably quite a different question.
na favela, né? Eu nasci no português. A favela é bem diferente, né? Porque na favela ela tem suas próprias leis, né? Não está regulada por essa lei do mercado. E o construtor da favela é totalmente autônomo. Ele é o dono da casa, ele não é o dono da terra, né? Ele até em certos momentos se torna, mas ele é o cara que constrói, ele é o cara que reforma. E é o tempo todo a coisa se consome, se reconstrói continuamente. Isso, eu acho que isso, em termos de permanência, o que ameaça isso é justamente quando a formalidade quer tomar conta daquele espaço. Foi o que a gente viu agora, por exemplo, com as Olimpíadas, né? Essas emoções e tudo mais. Então, mas a favela em si, lá dentro, ela é um fogo que se consome assim, esse alimento se consome sem parar. Então, a questão da permanência, eu acho que não tem nem como pensar, é eterna transformação. Até da própria casa, começa de tábua e depois vai melhorando, põe uma galeria, põe uma laje, outra laje, outra laje. Tem sempre um espeto para cima sobrando para subir mais um andar. Enfim, aí divide, porque enfim, separou, pegou, a filha separou, se divide no meio. Então acho que na favela essa questão da permanência tem uma velocidade, uma escala que é outra. Isso só vai ser tocado quando chega ali a formalidade querendo tomar para si e botar suas leis de mercado ali, tomando naquele território. É importante pensar justamente uma coisa que você falou no começo. Eu acho que tem essa força do processo coletivo, do processo local de projetos, né? Será que se chegar a uma força formal externa querendo mudar tudo, como a gente vê que acontece, como que eles vão reagir em relação a isso, né? Eles vão participar desse processo? Você convidado a participar desse processo ou aquilo vai ser imposto, como isso vai se dar? Então, eu acho que o trabalho que a gente vem fazendo, no caso com as crianças, é mostrar para eles que eles são capazes, sim, de transformar, de se impor, de fazer como eles acham que pode ser, ou procurar ajuda para descobrir melhores maneiras de produzir isso, né? Mais alguém? I got the news to see how you produce so work with really quality work with low tech technology, you know, with basic building skills like carpentry. You know, you don't have like CNC machines or laser cutter or stuff like that. Just with really, really low tech technologies, you can achieve really good stuff. And even, you know, win prizes and stuff like that. And that amuses me because people, I think in design schools and architecture schools, people are really fetishized by the newest technology and prototyping and stuff like that. And I also like this. Old stuff. I think that's one of the most amazing things about working like right next door to some carpenters, because the stuff that comes out of their studio, I'm so surprised to be made by hand, like the quality and it's just incredible that I think people are disconnected from the fact that there are some really amazing skills that people can develop through that, like making with these more kind of traditional techniques, and don't realize that actually things can be cheap in that way, and that the technology is almost more expensive in a way, and you kind of lose something along the way if you start to use machines and everything. And so I think we sort of try to adopt that kind of way of thinking. Eu acho que tem uma coisa interessante nisso, porque a tecnologia é uma forma de exclusão. Technology can be a way of producing exclusion. And when you think that there is this fetishized
criticize. With the newest technology, which is an expensive technology, this also means a choice for exclusion. Because when our universities or organizations, they take this kind of decision, basically they take out of the possibilities whoever doesn't have access to this. And this is an important parallel also when we think about either favelas or excluded immigrants communities, for example, in the UK. There is a parallel story to also the question of representation and visibility, which is also to when you don't recognize someone as part of a, let's say, a larger community, either a city, either a country, this is a way to exclude. I mean, when they are not the teacher, this is a way of exclusion. And technology can play the same role. When you have a decision to invest in technology, not only to invest, but to invest in and exclude the other technology, you're also excluding other people. So when we are talking about working with communities and technologies that are accessible to those communities, we're talking about they being able to replicate these things, which is the same kind of the idea of housing. When you provide a housing that people can adapt and transform their house, you are, and their houses, you're giving them the possibility to grow, to increase. When you produce a house that is enclosed in its own technology, you do not allow people to improve. So this question is really a question about being part of or not. Cada projeto funciona de um jeito,
ser alguma verba fiscal, não sei. É um projeto de cada vez, né? Não entendi. Mas vocês já estão. Não, mas vocês já pensaram em agregar algum valor para vender as leis? Se é uma coisa que vocês pensam a longo prazo? Só ter provocado para esse questionamento do Pedro, assim, se necessariamente em algum momento tem que chegar dessa renda, né? Our studio model is kind of super simple in that we built additional space and then we rent it out. So it's a kind of we've developed quite a few different models for workshops now, and so one of them is like a kind of Blackpool's workshop, which is a kind of members access thing. So it's a public space, and then to use the equipment, you become a member and you pay like a fee. And then our one is a kind of community of artists and makers, and so people rent a space from us, and that rent money goes into almost subsidizing our space as well, so it becomes a kind of community. So we can give them a cheap rent, but they help cover up our costs, and then Granby is working really closely with the local council so that they get the space quite discounted. So it's always negotiation, different people. It's difficult, it's not replicable model necessarily. Imaginar assim, que a gente já tentou para ganhar dinheiro, a gente já fez assim, tudo, pode falar qualquer coisa. Mais ou menos. Mas a gente tentou várias formas. Assim, no começo seria uma cooperativa de artesãs vendendo produtos, mas enfim, eu sou uma péssima administradora, começar, não é o meu forte, não é esse lado. E eu acho que eu não consegui ter uma estrutura, uma ajuda mais. Mas estava mais constante nesse aspecto. Então, e também o trabalho está mudando muito, assim, das coisas que eu entendi que eu queria fazer. Porque tem hora que você vê que você está trabalhando, fazendo conta, que detesto isso, que você está fazendo só isso. E é chato pra caramba, né? Então, no começo, um grupo de mulheres, que a gente tinha um financiamento da Comissão Europeia para fazer um projeto X, aí essas mulheres, aí a gente tinha um espaço doado, nós vamos pontuar, então a gente tinha um forno de azulejos, tinha um espaço, e tinha mulheres amarradonas, porque estavam descobrindo a cidade delas, sabe? E aí, eu queria ir embora. Acabou o projeto, eu queria ir embora. E eu falei, bom, então a gente vai ter que fazer uma coisa para continuar, porque não dá para ficar assim, né? E eu sou arquiteta de formação, nessa época eu trabalhei um pouco com Pedro, fazia umas pontas aqui e ali, sempre dura, sempre correndo atrás de muita coisa. E aí a gente conseguiu, aí a gente pensou, não, então produtos pequenos, porque isso é um gancho muito chato. Até hoje eu acho que é mais chato, mas elas gostavam disso, então vamos lá, vamos incentivar. Depois começamos a fazer painéis mais decorativos. Eu acho muito chato também. Mas aí a gente começou a ganhar um pouco mais de dinheiro e começou a falar, opa, de repente isso aí pode ser uma saída. Mas não era, porque não era constante, não era uma coisa constante. Talvez a gente não tenha divulgado o suficiente, não era para ser uma empresa, sabe? Era para ser um processo de educação, foi no início, não depois. E até que começou a Maré. E a Maré, a gente foi contratado pela rede, esse projeto da Petrobras, um salário muito pequeno. Eu, inclusive, dividi o meu com duas artesãs, porque eu queria que elas aprendessem. Elas gostavam de ensinar, então eu percebi isso e a ideia era justamente colocá-las para ter esse ensinamento, essa experiência. E as duas vão estudar pedagogia depois, uma com 60 anos, uma com 50. Então, uma coisa interessante. Mas sempre numa relação assim, bem puxada, tendo que fazer outras coisas em paralelo. Então a dedicação acaba sendo 100%, você tem que fazer outras coisas. Então, sempre foi um modelo muito. E na Maré eu entendi que aquilo eu gostava, sabe? Porque a arte eu gostava bem para essa parte com as crianças, ou com jovens, com adultos, com idosos, não tinha problema, mas era esse processo. Nesses projetos, ele me salvava, dava folha para esses projetos da prefeitura, da de Galeno, não que seja maravilhosamente bem pago, eu não dando para ter melhor, porque a gente teve menos trabalho do que eu imaginei, porque foi feito numa fábrica e tal.
E aí deu para segurar assim tempo, ateliê e tal. Mas hoje em dia eu trabalho no Museu da Manhã há um ano. Trabalho como gerente de relações comunitárias. Quer dizer, esse meu conhecimento da região portuária me fez ser convidada para fazer esse trabalho da área social do museu, que eu estou gostando. Então, isso me dá uma possibilidade de fazer duas coisas. Eu estou esperando que está é uma coisa que eu estou ficando mais velha, estou ficando mais cansada, tenho menos gás do que eu tinha antes. Por isso que eu falei que eu estou, graças a Deus, entrou na jogada, porque senão acho que eu ia dar conta da quantidade de coisas que a gente vai fazendo, e sempre um monte de coisa ao mesmo tempo, porque é difícil dizer não para algumas coisas também. Às vezes tem um painel, uma casa em Ipanema, e fala, ah, moça, você é mole, vamos fazer então, com um dinheirinho. Mas aí, cada vez que eu faço isso, é um tempo que eu estou deixando de pensar na possibilidade mais interessante de fazer uma coisa mais permanente. Nada é simples, nenhum projeto é igual ao outro. Com toda a experiência que a gente tem, é sempre diferente. E isso é legal, acaba isso também, acaba dando gás. Mas a gente agora está exatamente num momento de, tipo assim, para tudo, vamos dizer não para tudo agora e vamos pensar no que a gente vai fazer aqui para frente. Desse jeito não está rolando, está muito trabalho, muito estresse. E tudo para manter o trabalho da Maré rolando, né? Porque esse ano não teve financiamento nenhum. Eu estou indo muito pouco lá, a Márcia trabalha comigo, está lá há mais tempo. E eu não necessito nada para ficar lá. Eu vou e vou sábado, a gente vai, nunca vai, a gente vai fim de semana, vai super de manhã, de madrugada, vai à noite, porque a gente gosta, é o que eu gosto, na verdade, se eu pudesse fazer só isso. Na verdade, eu vou variar também, mas é uma coisa que eu dedicaria mais tempo se tivesse estrutura. Então, mais ou menos complicado. Oi? Bateria? Tá, o ateliê é um espaço doado pelo Caluz, a gente conquistou isso, né, de certa forma, assim, conhecimento da prefeitura, que é uma coisa bacana, pelo trabalho que a gente vem fazendo há muitos anos, trabalhou muito pouco na Providência, né, num monte de lugar, não é só com a Maré. Então a gente tem esse espaço, isso facilita muito, se não fosse isso, talvez a gente tivesse separado nesse, né, continuar só a Maré, a gente tivesse continuado nesse, né. Bem, vou tentar fazer uma pergunta em inglês, né, em inglês. Eu acho que tem uma conexão entre as duas perguntas, mas são um pouco diferentes. Estava perdi um pouco a misbeginning of I guess most of your book. But I know Liverpool that you brought me here and I know a bit about the project. Because it's very famous. And I was wondering talking earlier about visibility and the kind of knock-on effects that that can have for a local community and then kind of further in terms of recognition, but maybe also a political recognition. And I know that there's maybe, as vocês conhecem, tem na cidade muitas casas fechadas. Não sei se ainda que foi resultado de um político urbano que deixou um território muito estranho na cidade, em várias cidades que tem muitas casas fechadas, tem vários locais que tem vizinhos lutados para mudar essa situação, e tem um caso que é bem perto. Just thinking about the Welsh streets, and I remember when you guys won the Turner Prize that I kind of saw something coming from the community that's been fighting for the Welsh streets, saying this street positive. We've had communication with the local council recently that is really different, and we feel that that's going to benefit, you know, the kind of success is going to kind of benefit our attempts to try and rescue these houses. Então, para saber que se a cidade tinha mudado um pouco, que tem esse efeito, se a cidade tem mudado sua forma de interagir com um projeto que é bem perto, que os vizinhos também estão tentando lutar para salvar essas casas. And I was thinking about how that there's this kind of intimacy that you kind of show also that the inside of people's houses and how that has to do with kind of memory and visibility and also projecting yourself into a space. E tá pensando em continuidade, fala assim, e com esse projeto que você tem na Maré, você tem uma continuidade. Eu tinha a sensação, quando você estava contando os vários projetos que isso era uma relação muito diferente, de fato, essa coisa de dar nome para as ruas, que tinha um descadenado, um efeito que tem reconhecido em outro nível, que a gente significa, mas que lá fora também tem uma mudança de identificação nessa área.
porque tem a ver também com memória, com a identidade de as pessoas que são daí, que também faz parte da cidade. Então, eu queria um filme, mas você acha se essa sua presença, projetos que tem feito na Maré no longo tempo, tem um efeito que as outras pessoas ficam inspiradas ou ficam fazendo coisas sem diálogo com vocês? E também a importância de ficar, porque muitas vezes quando se faz um projeto se faz, sei lá, essa coisa de tempo. Eu ia começar a falar com essa frase, mas eu esqueci. Posso falar? Quando você terminou.
Você falou lá no começo que é uma pena que essas iniciativas tenham que ser reconhecidas por prêmios de arte e coisa e tal, para serem reconhecidas e serem valorizadas. Mas eu acho que além de você, a gente pode olhar esse lado do copo vazio, a gente pode olhar para o copo cheio também e pensar que é uma possibilidade da arte estar propondo coisas para a cidade. De não ser só o mundo, vamos dizer assim, técnico ou formal, sabe, arquitetura, coisa, não, você poderia ter uma abordagem artística, e isso está sendo reconhecido, está sendo afirmado e está propondo novos caminhos dentro da cidade, de transformação. Eu acho que não é só uma. Não é só uma pena, mas é também uma oportunidade. Pronto.